アビスパアンバサダーの中村北斗と言います。よろしくお願いします。めっちゃはじめまして。今回、中村北斗チャンネルという、僕が YouTube で、アビスパのスケート選手にインタビューという ところで、今日はメンデス選手にお願いしたいなと思います。ありがとうございます。いやいや、よろしくお願いします。早速、アビスパ福岡、今、好調ですが、好調の理由は何だと思いますか？Fazer boa. A nossa equipe é bem unida, né? Todo mundo ali, os estrangeiros com os japoneses, equipe bem unida, todo mundo ajudando o outro desde o começo do campeonato. Mesmo agora com essas derrotas, a gente está bem unido, todo mundo se ajudando, procurando melhorar, todo mundo conversando. A gente está sempre bem, por isso que as coisas estão dando certo, a gente está bem no campeonato.だ continuidade。やはりチームの一体感、これに尽きると思います。外国人のみならず、日本人も含めて、みんなが助け合いながら、話をしながら、開幕戦からそういうスタンスでやってきて、それが、好調の要因かなと思います。で、現状、ちょっと今、連敗を喫してしまってますけど、そんな状況でもお互い助け合いながらやろうとしている、そういう助け合いながらの継続、それがチームの要因、コーチの要因かなと思います。そうですね、やっぱり皆さんの表情の良さがいいメンタルに保っててるのかなというのが思いますね。Sim, sim, não, com certeza é importante, né? Todo mundo tá bem, tá junto ali, sabendo trabalhar em equipe, né? Isso é importante, né? Ainda mais no futebol, né? Tem que estar todo mundo unido. O coletivo é importante, né? E nosso time tá muito bem nisso. E é isso, né? Tem que dar continuidade para a gente ter bastante coisas boas no campeonato. O time として、ることを理解して、取り組んでいくということが大事だと思いますし、それはやはりサッカーというのは、チームスポーツなので、共に取り組みながらやっていかないといけないと。そういった継続を重ねて、この滝シードの、このシードの中でも良い結果というものを得られていければなと思います。今そのここまで対戦してきて自分の印象に残っているプレーメンデス選手が印象に残っているプレーを教えてください。Eu procuro ajudar em tudo jogo impressionante assim, o que eu falo é tipo em equipe, né? Eu ajudo bastante a equipe, né? Ao todo, né? Tanto na parte defensiva, tanto na parte ofensiva, né? E ainda com gols ali, que tiver a oportunidade de fazer gol, claro que eu vou poder ajudar com gols. Mas o meu jogo foi isso, ainda mais nesse primeiro turno, foi tentar ajudar ao máximo pra gente conseguir as vitórias, né? 特にこれというものなくても自分としてもチームのためにも常にプレーしようと思ってやってます。それは攻撃面のみならず守備面においてもですね、その上で、ゴールを重ねるというそういうスタンスでやってます。前半戦に関しては自分としては毎試合ベストとして勝利を得られるようにというスタンスで臨みました。ありがとうございます。僕が見てて、試合を見てて、メンデス選手のプレーを見て思うことが、強さの中にしなやかさがあるなっていうのがすごく印象的で、もう今言ったみたいに強さの中にしなやかさがあるってすごいことだなと思うので、得点にもちろん期待してますし、そういう献身的な守備のところから無理が効くプレーっていうのができるので本当に期待してます。Sim, sim, com certeza. Vou procurar ajudar da melhor forma, foi o que eu disse, né? Tanto na parte defensiva quanto na ofensiva. Tentar ajudar os meus companheiros, tentar ajudar se tiver a oportunidade de dar passe para fazer gol, vou dar. Se tiver a oportunidade de fazer gol, vou fazer para poder ajudar. É isso, né? A gente espera um segundo turno melhor que o primeiro, porque infelizmente tivemos duas derrotas nos últimos jogos, mas isso não abalou nossa equipe. A gente está firme ali, fortalecido, a gente está trabalhando nos erros que a gente cometeu.Para a gente não cometer nesse segundo turno, né? E eu creio que a gente sabe que não é um campeonato fácil, né? A gente sabe que a D-League é um campeonato difícil, tem bastante. Todas as equipes são equipes boas, com qualidade, e todo jogo vai ser um jogo difícil, né? E por isso que a gente está trabalhando firme agora para começar o segundo turno melhor que o primeiro.そうですね、先ほども言いましたけれども、できるだけ自分として一番良い形でチームに貢献したいなという思いを持って、守備においても攻撃においても、取り組んでいます。
いい形で後半に入っていければなというふうに思っています。残念ながら前半戦の最後の2試合ですね、連敗を喫してしまいましたけれど、決してその連敗があったからといって我々は緩むことなく、今年の後半戦より気を引き締めて、同じミスを繰り返さないように取り組んでいこうと。やはり J リーグというのは簡単なリーグではないと思っています。素晴らしい対戦チーム、対戦の選手たちもいますし、おそらく難しい後半戦になると思いますけれども、しっかりと自分たちの戦いをして、いい戦い方を後半戦見せられればなと。アビスパの中で相性がいい選手っていますか？Estou bem com todo mundo, tento brincar com os japoneses, a gente conversa também com os estrangeiros, também de outras línguas, né? Mas eu sempre dou bem com todo mundo, né? Tento brincar da melhor forma, mesmo que às vezes não dá para entender assim, mas eu me dou bem com todo mundo. Minna nakai desu. Nihonjin mo fudaketari shimasu shi, ma kotoba no mokokugo no chigau gaikokujin to mo hanashi o tsuru yoni shimasu shi.まあ、時々何言ってるか分からないところもありますけど、ふざけながらコミュニケーションを取るようにしています。最後にじゃあファンの方に一言お願いします。torcida falar agradecer pelo apoio que eles têm nos dados aí, nos dados nesse primeiro turno, continuem nos apoiando nesse segundo turno, que eles acreditam na gente, que pode confiar que a gente vai continuar batalhandomuito para poder dar sempre alegria para eles, né? Ver a gente nas vitórias. Sabemos que não será não é um campeonato fácil, né? Sempre todos os jogos são difíceis, nem sempre a gente vai estar vencendo, né? Mas e que eles continuem nos apoiando, nos dando suporte aí ao longo dessa reta final desse segundo turno aí.Porque a gente vai dar o nosso melhor para poder dar alegria e terminar bem colocado aí na J League. まずサポーターの皆さん、前半戦の我々に対するサポートを感謝しております。後半戦に向けても同じようなサポートをしていただけたらなと思います。我々の戦い方を信じて、サポートしてくださってるなというふうに思っています。そういった皆様にできるだけ勝利を届けられるようにと思って、こちらは頑張っています。先ほども言いましたが、J リーグ簡単なリーグではありません。常にこのまま勝ち続けられる状況もないかもしれませんが、そんな中でもサポートをし続けていただいて、我々はリーグの中で最後までベストを尽くして、リーグの中で、最終的にいい順位で、リーグを持っていけれるようにというのを僕もファン代表として、アビスパ福岡がまずは残留できるように、そしてより良い高い順位に行けるように応援しサポートしていきたいと思うので、sim, com certeza agradecer também o apoio dele e que ele continue nos apoiando aí, que pode ter certeza que a gente vai dar nosso melhor para deixar o Avispa na primeira divisão e bem colocado nessa dele. Obrigado pelo apoio.北斗さんもそういったサポートしてくださるということで本当にありがとうございます。我々はベストを尽くして、まずは残留、そして残留を決めた上で、より良い順位を目指していければなと思います。ありがとうございます。今回は、ブルーのメンデス選手に来てもらいました。ありがとうございました。ありがとうございます。頑張ってください。頑張ります。ありがとう。バイバイ。